E aí galera, tudo bem com vocês? Estamos aqui para contar a história agora de Lucas. Porque da última vez foi a história de Júnior. E o dono da casa falou, se entrar alguém aí, pode dar tiro mesmo. Na verdade eu pensei que era isso, de dar tiro. É, por que você tá de máscara? Eu tô de máscara porque a gente tá de quarentena. Tem que usar esses equipamentos. E é tanto que nem Marcelo tá aqui também, para não ficar todo mundo junto, aquela galera junta, não pode. Já passa vocês aí, né? Você já... Pô. Chega pra lá, lavou a mão. Viemos aqui pra contar minha história. Um dia que eu fui no exército. Três vezes. Três vezes? É, como diz o ditado, né? Água mole, pedra dura, cavalo dado, não se olha os dentes. O ano era 2000 e... Não, se eu fui no exército, eu já sou de maior já, né? Então fica por aí. Na época que eu fui no exército, era a época que Neymar tava jogando. Ó, dica, mas não é pra época que ele chegou logo no Santos. Já tava jogando um tempão, né? Aí nessa época todo mundo tinha o cabelo o quê? Alisado, com alisante. Tá ligado? Moicano. É, o Guarendina. Guarendina patrocina nós. Todo mundo tinha um moicano do Neymar. Na época, meu moicano era um dos maiores aqui da rua, né? Meu planejamento era deixar o cabelo crescer, tipo, seguindo o Neymar. O que ele fizesse, ia fazer. Se é o povo é negro, tá ligado? Neymar negro. Neymar da África, um exemplo. Aí, pá, o cabelo grandão, orgulho das ruas. Aí chegou o dia de... A véspera de ir no exército. Minha Maralina, na época. Minha mãe falou, Lucas, você tem que cortar o cabelo. Porque lá no exército os caras vai reclamar, não vai deixar nem você entrar. Eu, como que nada, isso aí não rola não. Aí mãe, como você sabe quem é, né? Não sabe de nada, mas fica naquele preceito. Não, tem que cortar, tem que cortar. Aí beleza, eu falei que não ia cortar, né? Que é pouco, velho. Eu dei vacilo, ela falou, você não vai cortar não? Beleza. Tava sentado assistindo televisão, só sentia uma coisa gelada passando no meio da cabeça. A tesoura cega, mano. Aquela tesoura que passa pingando na cabeça. Toda manhã corta o cabelo do filho e é ruim pra porra. Cortou e passou no meio da cabeça. Tá ligado aquela novela que tem... Eu não sei o nome, que esse aqui tem a mulher raspando a cabeça, tá ligado? Ah, acho que é Laço de Família. É. E chorando, velho. Chorando pra porra. Meu cabelo. Aí pega os cabelos tudo alisados assim, né? Aí ficou só um buraco. Nessa época tava você e Luan lá embaixo. Aí tava com o chapéu. Aí, amigo, né? Tem uns amigos que é desgraçado, Bruno mesmo. Os caras acham qual foi que tá de chapéu, porque você não tinha o cabelo grande, não. Aí eu cortei o cabelo em casa. Mas também deixa eu explicar. Lucas tava com o chapéu. É melhor você tirar essa porra da cara, não? Lucas tava com o chapéu, é que. Eu nunca tinha visto ele com o chapéu. Não era nem boné, era um chapéu. Um chapéu esquisito na cabeça. Qual foi que o Lucas tava de chapéu? Ele tinha um boicão paloso e o Lucas com o chapéu feio. Aí eu falei, qual foi desse chapéu, Lucas? Aí você termina, velho. Aí eu falei, não, pô, cortou o cabelo. Ela fez, não chão, né, velho? Não, dentro de casa. Os caras, você fez o pé? Eu, não, porque é pressão. Aí fui, ele falou, deixa eu ver aí. Aí fui, tirar o chapéu, o cabelo todo brocado, mistura de liso com um duro do lado. Os caras riam tanto, velho. Riam tanto que tava pedindo, tá implorando pros caras chamar. Eu, pô, você não falou que tava massa? Eu, não, eu achei, velho. Tava massa, os caras rindo pra porra. Aí já foi o primeiro trauma, né? Antes de ir, eu conversei com alguém. Esse alguém me contou um bocado de coisa, eu me lembro que eu não lembro mesmo. Ele falou, olha, lá no exército, você vai lavar o banheiro com sua escova de dente, vai escovar seus dentes, vai cobrir galinha crua, vai beber o sangue dela, tá com sede, vai beber o sangue dela, vai morar no mato, vai beber lama. Eu bebi lama! Você vai beber lama também. Eu falei, como esse? Eu só vou lá pra minha lista, só ganho preta. E os caras não querem saber de nada, você vai... Os caras, você chegando lá, você já vai vestindo a roupa do exército já e já vai capinar em quintal e botou a pressão das outras. Pô, já fiquei com medo, né? Aí já fui, minha lista botei que não ia passar. Aí primeiro dia, né? Já fui lá, eu, pô, mãe, me leva lá. Ela falou, não, se você for pra lá comigo, os caras vão te escaldar. E eu não levei, foi, pensei que era mentira, sabe? Aí peguei as coordenadas todas pra chegar na Maralina. Entrei no buzu, todo mundo já fez isso. Não sabia onde era, falava, motorista, quando chegar na Maralina, você me avisa. Ele, não, tá perto, na hora eu te aviso. Você tem no fundo. Ô, piloto, já tá perto? Pera aí, pô, ele olhou e falou, pera aí. Já, ele tá perto. Já chegou? Ele, não, mas quando chegar eu te aviso, beleza. Eu acho que ele esqueceu. Piloto, ele já sei, velho, já sei. Vai chegar, quando chegar eu aviso, pô. Fica sentado aí. Aí eu falei, não, eu não posso ser chato assim não, velho. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou olhar a galera que tiver de pasta. Onde ele desceu, eu desço também, tá ligado? Porque eu sei que a coordenada era na Maralina, era perto do Bom Preço. Aí atravessava duas pistas. Essa era a
Chega no meu preço, você atravessa duas pistas olhando os caras tudo engomado, aí não vai trabalhar não, aí vai pro exército. Pra beleza, os caras desceram um ponto, eu procurando de costa assim, puxa, aonde, velho? Tava perdido, mas não ia mostrar pros caras. É, tá ligado? Porque você não pode pedir, galera, não faça isso não, mas quando você tiver pedido, não peça informação não, porque senão a galera vai desfazer de você, eu procurando assim de costa pra parada, eu, puxa, cadê essa parada aí? Se onde é que é? Bom dia, onde é que é o... É o posto do exército, aquele primeiro lugar pra onde é o caralho. Você é cego, hein? Eu pergunto ele, aí atrás de você, eu... Porra, é, que bobeira da desgrama, velho. Já fui legal, né? Aí, nem tá, já fui de calça, uma camisa gola V, e na época era croque. Opa, aí croque, você viu nada, né? Você bota lá o que é. Croque, porra, bicho, cheguei lá. Aí todo mundo entrando, tava na fila ali, todo mundo entrando. Quando eu já fui entrando, o cara já foi empurrando pro portão assim, o soldado. Eu falei, oxi, será que é porque eu sou... Será que eu não escovei os dentes? Será que eu tô com bafo? Aí ele, vai pra onde? Eu falei, não, eu quero entrar aí. Aí ele falou assim mesmo, entrar pra onde? O exército é trabalho, pai. Você vai se apresentar numa empresa assim? Você vai pro shopping? Pô, eu fiquei todo cabisbaixo, eu pensei que já não podia mais, anulou minha ida no exército, né? Eu falei, pô, eu acho que eu não posso ir nunca mais no exército. Aí o cara, olha, velho, você tá mal vestido aí. Vem amanhã, mesmo horário. Eu olho, já tenho esperança, mas como é que eu vou falar pra minha mãe, velho? Minha mãe é uma fera, véio, tá ligado? A mãe de Cristo. Qual era o horário que você ia falar assim? O horário, véio, era praticamente de noite, três, porque moro em Cajazeiras. É parada tudo longe aqui, você tá ligado, né? Peguei, acordei 2 horas da manhã, saí 3, a rua desertaça, velho. Eu fiquei com medo da porra de ser assaltado, tá ligado? Mas entrei no personagem de ladrão quando vi o maluco de lá de baixo, velho. Entrei logo no personagem de ladrão, todo mundo tem esse personagem. Fiquei bicudão aqui, ó. Encurei a parte aqui em cima, bicudão, e abotoei a camisa até o pescoço. Aí fiquei bicudão assim pra cima do cara, acho que o cara tava com o mesmo medo. Passou ainda bem. Aí passei, pô, peguei um zoom, beleza. Aí cheguei em casa. É. Aí minha mãe, oxi. Já, porque me falaram que quando chega no exército lá. Fica até umas 12 horas e tal, uma hora da tarde. Eu, não, é que tá uma coisa pra dizer assim, não, ela, o que foi, menino? Foi assaltado. Eu, não, pior. Bateram em você, eu, não, pior. Ela, o quê? Os caras me reprovou, disse que eu tava mal vestida. Ela, o quê? Me escaldou, ué. Minha mãe é o tipo de pessoa que escalda a mãe. Ela é tipo a mãe de Cristo, né? Minha mãe, que é retada, tá ligado? Porra, velho. E agora, velho? Não vou poder mais lá. Ela, aí. Se vire pra arrumar o transporte, porque eu não vou te dar dinheiro mais nenhum, não. Eu sou banco, ué. Toda mãe fala isso. Eu, como é que eu ia arrumar o dinheiro? Eu não trabalhava, velho. Eu, porra, como é? E agora, velho? Não vou poder mais tirar meus documentos e tal. Meu sonho era voltar, tá ligado? Pô, como é que eu vou tirar meus documentos? Como é que eu vou tirar meu título de eleitor? Ela, aí, amanhã, o dinheiro vai estar em cima da banquinha aqui, ó. Eu quero que você vá, vê se não volta, se se alistar. Eu falei, tudo bem, mãe. Já acordei mais cedo. Acordei mais cedo, todo arrumado, pá, beleza, peguei o buzu, não é que tem um engarrafamento, velho, era pra estar lá no máximo 7 horas, que abriu o portão, eu acho, se eu não me lembro, ou 6 horas, eu não sei, o buzu ficou até 8h30, velho, parado, velho, naquela ladeira, eu não lembro o seu nome, que tem os canhões aqui, tem tipo uma ladeirona, ficou parado ali, eu, pô, e agora, preciso estar na Maralina, o motorista falou, pô, velho, só sai daqui 9 horas, eu, pô, e agora, velho? Como é que eu faço, velho? E não dá pra descer. Calma! Aí ele falou, ai, você desce, pô. Você desce e vai por aqui, que você chega rápido. Velho, nunca andei tão rápido na minha vida, velho. Tava andando rápido, daqui a pouco comecei a correr. Quando todo mundo, o último cara entrou assim, ó, velho. Ele ainda foi assim pra mim, ó. O último cara entrou, o cara bateu o portão em mim assim. Ele olhou pra mim e falou, gostei. Eu gostei de quê? Tá bem arrumado, um sapato alinhado, calça alinhada, camisa fechada, isso aí, é bom trabalho. Ah, beleza, deixa eu entrar ele. Entrar pra onde? Sacudiu ela assim e falou, tá vindo aqui? O quê? Não entra mais não. Eu, porra, mano, vai me matar, ele. E daí? Se vire? Eu, porra, fui pra casa, fui pensando em morrer, tá ligado? Várias paradas passando na minha cabeça assim, cena de morte, tá ligado? Aí, porra. Cheguei em casa, nem sei como é que eu ia falar com minha mãe. Falei, ô mãe, tá piando. Ô mãe, eu queria falar até com a Sérgio Minão. Ela, o que foi? Eu vou ter que ir lá amanhã. Eu vou ter que ir lá amanhã de novo. Aí, pra minha sorte, Aleph tava indo pro exército também nessa época. E ele já tinha completado o setor no outro dia.
fui lá. Ele falou, pô, eu vi que você tá indo pro exército aí, e aí como é que é lá? Eu falei, não, eu vou lá amanhã, vou comigo. Aí, beleza. Acordo mesmo horário, se bateu na rua, já tá de guia turística, vai lá em barril, você chegando lá, meu filho, tem carro pra porra na rua assim, tem buzu, tem motorista, falando tudo com os óbvio. Quando chegou no horário certo, graças a Deus, tinha um cara que eu fiz até amizade lá, o cara era bandido, mano. Tá ligado aquele personagem bandido que eu falei que é da pasta? Tive que entrar de novo. Aí ele, pô, neguinho, já tinha até apelido de banheiro, pô, neguinho, se limpe, velho. Quando eu entrar lá, vou pegar em fuzil, vou pegar em arma, tá ligado? Vou pegar um bocado de barra, vou matar a gente quando eu sair, tá ligado? E vou fumar. Eu falei, é mesmo? Eu vou fumar, meu filho. Lá no, eu assim, lá pode ele. Ih, os caras querem saber de quê, rapaz. Meu tio era do exército, ele falou que fumava lá. Aí eu, pô, não sei. Como é que eu saio dessa? Nunca fumei na minha vida, o que é que eu falo pro cara, velho? Ele, olha aí, quando a gente sair, a gente vai fumar um cigarro lá, meu. É sim. Como? Nunca fumei, velho. Eu é sim. Aí a gente saiu de lá, já tá tudo resolvido. Lá fora ele comprou uma carteira de cigarro dele. Desenrolou, pegou um, botou na orelha, acendeu outro. E sacudiu assim, ó. Pega aí, neguinho. Eu falei, pô, como é que eu vou falar pra esse cara que eu não sou bandido? Tô aí fumando, eu, calma, calma. Aí eu, pô, velho, como é que eu vou falar pra esse cara que eu não sou bandido, velho? Eu, pô, beleza, não posso fumar não, tá ligado? Eu parei de fumar, porque eu tô com preparo físico, tá ligado? Eu vou passar, pô. Aí ele, pô, é sim, beleza, tá ligado? Tem que ficar bem na hora que ele estiver lá trocando tiro com os alemães, beleza. Vai ser daquele jeito, é sim. Pô, aí eu fiquei com medo do cara. Teve um cara lá que falou, eu quero que eu passar, rapaz. Eu já botei daqui, eu não vou passar, eu não vou passar nessa porra. Aí o cara, o sargento, não sei o que era, disse que era um controle. Aí ele, como é seu nome? O cara não interessa, né? Me dê seu cão, hein? Pegou assim. Carimbou, você tá dentro. Isso aí, esse cara se lascou, velho. Ele tá até ruim batendo pedra, martelando pedra aí nessa vida toda aí. Aí, pai, esse cara passou. Aí, chegando já no final, aí, quem não queria passar, os caras já deixavam num lugar estratégico, tá ligado? E mais do pé de coco velho, que já tava ganhando um bocado de coco, meu filho. Você vê essas cocos abertas assim, ó. E era ali certinho, que tipo, o filho que fica caindo na cabeça assim, tá ligado? Aí ficava ali e aquelas largatas verdes, velho. Oh, cheio da agonia da porra, aquela largata caindo toda hora. E lá você não pode ter medo. Aí a largata tem carinho você, assim, ó, você puxa sua onda. Chegou um neguinho, velho, com a bandeira. Aí, não sei quem, vamos jurar a bandeira. E vocês não podem dar risada, não podem errar a letra, porque senão a gente vai ficar aqui até amanhã, eu moro aqui. Vocês eu acho que tem vida, né, não? Os caras, se senhor, pô, Vicente, tá lascado. Ainda tem a parte do neguinho da bandeira. Meu amigo, pense num cara espalhafatoso. É esse cara com a bandeira do Brasil. Eu acho que ele amava tanto aquela bandeira. O orgulho de ter a bandeira na mão, que ele pegou a bandeira aqui. Como é que não ri, velho? Como é que não ri de um cara desse? Aí eu, ué. E agora ele, no final, bateu o pé assim. E aí chegou que não servia, não quis servir. Não. Eu não queria escovar o chão com minha escova, não, você é maluco. Beber sangue de galinha, você é maluco. E é isso, galera. Essa foi minha história de ir ao exército. Tá resumida aí, algumas coisas eu esqueci, porque. Esse é o fim da história. E Aleph, lá o cara que foi comigo da terceira vez, ficou no exército, a história dele foi feliz, a minha não, né? Que eu não quis ficar no exército.